Do Vôlei Clube Cascavel, está em Maringá na disputa da primeira etapa do Campeonato Paranaense Sub-19. Inclusive, pode contar aí com o central Davi Farina. O jogador de 16 anos foi vice-campeão brasileiro com a seleção paranaense de vôlei. Davi Farina experimentou uma situação única. Vestiu a camisa da seleção paranaense de vôlei e ajudou o time do estado a ser vice-campeão brasileiro. A seleção disputou o Campeonato Brasileiro em Santa Catarina. Então, foi uma grande honra, primeiramente porque, segundo a seletiva, já que eu tinha ido, consegui passar dessa vez. Foi uma grande honra vestir a seleção e representar o estado nesse campeonato. Davi falou dos desafios da competição. Foram 6 jogos no estado vizinho. O Paraná chegou na decisão, mas foi superado pela equipe do Rio Grande do Sul. Principalmente o fato de ser, tipo, uma jogabilidade diferente, porque, bom, pessoas diferentes geram um time diferente e meios diferentes de jogar. E daí foi bem. Foi difícil essa adaptação no começo, mas depois foi tranquilo. Davi voltou e já tem mais um compromisso. Agora, ele vai vestir a camisa do Vôlei Clube Cascavel na primeira etapa do Campeonato Paranaense Sub-19 em Maringá. São 2 partidas por dia até o próximo domingo. Sim, esse fim de semana é a primeira etapa, a gente tem que entrar bem. Todo o time assim agora, o time fechadinho completo e é isso. Os adversários ainda, para finalizar, quando souberem, pois chega o Vôlei Clube Cascavel com um atleta de seleção paranaense, dá um peso diferente? Ah, querendo ou não, dá sim um pouco, porque é o nome, tipo, tá no, nas páginas do estado, da federação, então grande parte das pessoas dos times já conhecem, assim. Depois ele vai defender o Colégio Wilson Jofre na fase regional dos Jogos Escolares em Céu Azul.